Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal Travelando o Mundo. Eu sou o Bruno, esse aqui é meu cachorro Barão, essa daqui é a Débora, a nossa fogueira e a nossa casa, meio que é uma Kombi. Há 2 anos e meio moro nessa Kombi aí com meu companheiro de aventuras Barão. A gente encontrou a Débora pelo caminho, estamos fazendo uma trip junto. Toca aí. Yes! Trip fogueira. Olha aí que legal a nossa fogueira, povo. Estamos na praia de Tourinhos, por isso está essa escuridão total. Tourinhos é no Rio Grande do Norte, é um lugar muito bonito, pessoal. Se você quiser ver essa praia, volta aí o vídeo anterior que tu vai ver que coisa mais linda. Só que a gente vai ficar aqui mais tempo também. Então se inscreve aí que você vai ver novos vídeos aqui, que o lugar é muito legal. Tá gostando? Tô adorando. O que a gente fez? Tá aprendendo a... Nada melhor que uma fogueirinha, né, Godinho? Pra gente um curtir o rolê. Pois é, galera. Olha aí, ó. Pegamos uns galhos com espinho e eu garanti aqui um machucado na mão. É quase um pacto, né? De sangue. Isso que é vida, galera. Isso que é vida. Estamos aqui na nossa casinha, curtindo a fogueirinha. Eu vou apagar a luz aqui, ó. Ó como fica mais bonito. Uau! Massa demais, né? Esse aqui é a Begamota. Begamota é o gato da Débora. E aí, Bega? Tava no rolê. A Begamota é um gato muito bonzinho, meu. Por isso que você tá vendo ele ali sem coleira e bem tranquilo. Só curtindo, né? Ela curte muito o rolê. Vamos acender essa luz aqui de novo. Pra mostrar a Begamota. Bega! Olha lá, povo, dá uma olhada. Olha o ciúme do Godo. Deixa de ser ciumento, rapaz. Mas o que é isso? Você é muito ciumento, cara. Não pode ser assim, não, doido. Tinha rolando. Estamos comendo um lanchinho aqui. Tá gostoso? Barão, você quer um, meu filho? Tem um pro Barão aqui, mas não pode, né, cara? Inteirinho pra ele. Tá bem do ladinho aqui, povo. E ele não mexe. Olha que lindo. Mas ele sempre ganha um pedacinho. Só que cachorro tem que comer comida de cachorro. Né, Goto? Olha como é que fica. Você é um folgado, cara. Que abuso! Você é muito folgado, cara. Tamo aqui, pô, curtindo a fogueirinha. Ó, que coisa mais linda. E o mar tá bem ali, meio escuro, né? Não dá pra ver. Eu acendi a luz da Kombi. Essa luz é muito boa. Primeiro de aventura Barão. Ele tá meio desanimadinho assim, povo. Tá triste porque tá ventando demais. E eu precisei abrir o toldo aqui, ó, pra gente fugir do sol. Amarrei o galão pra segurar o toldo, que o vento tá bravo, povo. Dá uma olhada aí. É muito vento e o nosso toldo é muito resistente. Graças a Deus, custou só R$200 pra fabricar. E aí, meu Godinho? Você tá com medo, cara? Que medo é esse, meu Deus? Não fica assim, não, meu bichinho. Vai lá curtir a praia. Olha lá a praia lá, ó. Bem gostosa pra cachorro ir. Dá um mergulho. O cachorro saiu do banho, tá cheiroso. Não quer nem saber de praia. Olha o medo dele, pô. Tadinho, né? E aí, Débora, fiquei sabendo que tu fez um cafezão massa pra nós. Incrível, povo, dá uma olhada aqui. Panquequinhas, Barão. Quanto tempo o papai não come panqueca? E essa daqui tá muito bonita, povo, dá uma olhada. Ela colocou uva, açúcar de confeiteiro e Nutella, né?
Tá incrível. Olha nela ali, ó. Ficou muito feio. Tá bonito demais. É panqueca feita na Kombi, gordo. Eu tenho certeza que vocês aí de casa vão pedir a receita e eu vou pedir pra Débora passar depois pra vocês. Vamos fazer um vídeo de você fazendo, fechou? Fechou. Vai ficar mais bonito, eu prometo. Combinado. Tô aqui, ó, utilizando a internet que funciona nesse ponto aqui. O Barão foi tomar um banho lá no cantinho gostoso, ó. Eu fiz uns stories pra agradecer a eles, que foram muito especiais pra nós. Te deram um banho grátis, Barão. Um banho grátis, Barão. Um banho de graça, Barão. Que lindo. Agora é a hora da verdade, né, meu? Vamos ver se ficou bom. E olha que eu vou dizer, se ficou ruim, hein, mulher. Vou te falar. Vou te avisar se ficou ruim, hein. Olha só que lindo, pô. Tem uva. Você usou banana também? Usei banana na massa. Usou banana na massa. Pena que não tinha morango pra decorar, ela falou, pô. E aí, gostou mesmo? Muito bom. Tá de parabéns. Barão, vamos fazer um rolê? Vamos passear? Deixa. Eu deixei a toalha aqui secando, povo, e a bermudinha também. Débora deixou o biquíni, a gente deu um baita de um mergulho, né? Diz aí. Foi muito incrível. Eu caí. Tomou um tombão. A Débora já começou tomando um caldo, povo. Vamos fechar essa porta aqui. Aí. Vamos passear, gordo? Vamos embora? Vamos fazer um passeio? Então vamos embora. Ah, hoje nós temos visita aí no nosso quintal. O pessoal chegou agora há pouco aí. Nós vamos sair fazer um rolê, né, gordinho? Ô, boia, boia. Boia. Esse é feliz com força. Vamos pela estrada. Eu saí catar a lenha, povo, e falei pra Débora, achei um lugar ali na frente, coisa mais linda do mundo. E é pra lá que nós estamos indo. Vamos deixar a nossa combinha aí pra trás, ó. Pelo menos o pessoal tá cuidando aí pra gente, né, Barão? Já que não tem o cão de guarda, a galera cuida, né, meu filho? E aí, tá ansiosa pra conhecer esse lugar? Eu vi um lugar muito lindo ali e ainda falei pra Débora, nossa, me deu tanta vontade de dormir ali, de repente a gente até se muda, pô. O cachorro adora fazer um passeio, povo, dá uma olhada aí. Aqui a maioria é areião assim, ó, então a gente não consegue chegar com a Kombi, mas eu dei uma olhadinha ali e achei super legal, Débora. O lugar é incrível. É, a gente dá normalmente preferência para lugares onde não tem ninguém, não tem nada, ninguém. Somente a natureza. Eu só gosto. Escuto o barulho do mar. Ainda bem que você gosta de lugar assim também. Vambora, Bareal. Vou mostrar pra Débora o paraíso que a gente achou. Estamos chegando, povo. E é logo aí na frente. Tem essa espécie de riozinho. E dá pra gente chegar lá na frente lá, ó. Tá vendo? A galera tá aí pescando, se divertindo. Mas dá pra gente estacionar lá naquele gramado lá na frente. Eu tenho certeza que vai valer muito a pena, diz aí. Aqui do outro lado já fica o marzão. Também tem um riozinho ali. Eu só não gostei muito do cheiro, vou ser sincero pra você. Eu não tenho coragem de nadar. Mas que é lindo pra gente dormir, é lindo pra gente dormir. Lá no fundo, bastante usinas eólicas, ó, que irado, né? Iradaço o lugarzinho, pô. Ó o marzão. Lindo demais, né, galera? Lindo demais, Barão. Também, olha. É, você viu? Dá pra parar tanto aqui com a Kombi, ó. Mas aqui fica na beira da pista. E eu vi que tem um caminhozinho aqui, ó, que dá pra parar lá dentro, em qualquer lugar. E ali não tem árvore. Até onde a Kombi chegar aí, a gente consegue parar. Que lugar lindo, povo. A câmera tava apontando pra baixo, Débora. Bem minha cara mesmo, gravar as coisas assim pro povo. Mas o lugar é muito bonito. Acho que aqui já fica um pouco mais complicado da gente vir com a Kombi.
Mas fica cada vez mais bonito e mais reservado, né? Ainda passa, pô. Eu acho que ainda passa. A gente só tem que tomar cuidado pra não ficar atolado mesmo. O barão tá abrindo caminho ali, ó. Mas aqui eu acho tem uma que isso aqui já é de alguém. Já tá sem já pra... tem uma propriedade particular aí, pô. Ó. Já meteram a cerca em tudo. Ó, tem com certeza. É, mas se fosse pra acampar, teria que ser ali na frente. Ou por aqui, assim. Uhum. Olha que lindo, né, povo? Uau! Paradise, barão! É o paraíso, paizão! Eu adoraria, tá? Fica longe da estrada, ninguém vai ver. E aí, Godo? Ó a vaca lá! Ó o boi lá! Viu o boi lá? Seu besta! Seu besta! O lugar é bem massa, viu, povo? Mas bem massa mesmo, e nós estamos até analisando essas possibilidades de vir pra cá, né? Ó, cuidado do carro aí. Cuidado do carro, barão. Vai, meu filho. Vai-se embora. Legal, né? O povo vem se divertir aí. Final de semana é assim, galera. É cheio mesmo a praia, não tem jeito. Olha que lindo esse lugarzinho. Voltamos, galera, e é bem possível que a gente durma por aqui, né, Barão? O pôr do sol já se foi, o Pegamota tá ali brincando, a Débora tá ali cuidando dela, lá que bonitinha, pô, brincando na praia. Vê se pode um gato assim, da onde um negócio desse? Felicidade do Barão. Esse cachorro é muito feliz, viu, pô? Ó, gatinho bem livre, leve, solto, vivendo a vida. Pô, tudo na praia aí, ó, acompanhar o pôr do sol. A gente acompanhou no vídeo anterior daqui de cima, foi bem bonito. Se você não assistiu, volta lá no episódio anterior. Se quiser participar da nossa campanha e concorrer ao nosso drone, pessoal, e não só o drone, uma geladeira resfriada de 31 litros e um kitzão de churrasco personalizado aqui do nosso canal, é só mandar mensagenzinha nesse número do WhatsApp que aparece aí no cantinho da tela. Você vai apoiar a nossa aventura, concorrer a esses prêmios incríveis, é muito importante pra gente continuar viajando, gerando um conteúdo. E é muito importante para vocês também participarem. E aí vai que ganha um prêmiozão, né, meu? Aí dá sorte, né, barão? Cadê o gato, barão? Olha o gato na árvore aí, barão. Obrigada, Barão. Olha o gato se divertindo, pô. Dá uma olhada. Esses bichos se divertem mais que a gente. É, muito mais. Aí quando ela sai um pouco da rota de diversão, o Barão vai lá buscar ela. É bem... Olha o gato, Godo. Cadê ela, Barão? Onde? Doido pra brincar. Doido pra brincar, pô. Muito legal esse lugar, tá, gente? Olha aí que contraste, coisa mais linda, né? Lá no fundo as usinas eólicas, tem um casalzinho passeando na praia aqui. Marzão. Coisa mais linda de mar, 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 mar. E muito movimento, ó. Desse lado aqui já tem bastante gente. Veio ver o pôr do sol. O pôr do sol. O pôr do sol aqui da praia de Tourinhos é um dos mais bonitos do Rio Grande do Norte. Vale muito a pena viver. Vale muito.